Gente, eu tô passada até agora com o que aconteceu, meu Deus, angustiante. Cleito saiu correndo sem entender nada, segurou a menina. Vidro, acho. Meu Deus. Tá pincando assim. Fui dar banho nela, tirei as coisas da cabeça dela. Tinha muito vidro na cabeça. Nossa, não, eu gosto nem de pensar. O coração gelou. Uau.